É que o falta está roupa, assim o Ministério de Assuntos Energéticos avisa de bem à tarde chegando a Fort Houston. Essa aqui está a ubicação da oficina principal do petroleiro SETCO, interessada em reabilitar a refinaria aqui na Aruba. Uma delegação do Ministério do Senhor de Mesa e do Ministério de Trabalho Paulo Cruz continua com o processo de negociação com apoio de especialistas em técnico, fiscal e jurídico. Prometo que o fim de luna, Mester tem um compromisso definitivo de SETCO, sim, com a que vai operar a refinaria. Essa aqui passa depois de a faceta de Heads of Agreement, que ainda põe a ponto fundamental de discussão. Ainda por sentir cautela, dêem um comentário, não? Tem, hobby para raça ainda, mas o tour também deu uma boa direção, também é extremamente positivo. Então, um negócio, a luna aqui não se está claro. Eu vou pensar que o nosso feedback foi muito positivo, contento. Acho para cantar com o Jaluna e a delegação de Cerco também na rua, para o nosso seguinte trabalho. Passou a luna que nós temos bem claro, para o fim de luna. E nós premirá com o nosso Lolo Crescei. E vamos esperar que tudo seja bom, que nós possamos concluir em uma decisão positiva da ambas bandas. E digo que falta da OPI também. E nós não somente parte com o SETCO, mas nossa parte também com o Repsol. E sei que é outro projeto grande. E nós esperando no fim de abril, começo de maio, uma decisão para o Axel que vai seguir de fase. E eu penso que essa aí está mostrando um pouco positivo. Eu sou muito contente que sei, daquele meu momento que sei, a minha cara, porque era lutar um posto muito grande para mim. O best dia do mundo, that's the best. Então, sei, para todo mundo será um hobby, hobby bom. Mas com a refinaria também, na camita, sincero, sei todo mundo será extremamente positivo. E todos os bandos, o WAC e o Gol, que nos chegam na gente, com entusiasmo e positivismo, e não sei se cana de direção bem. Muito obrigado, assim, aqui passou, está num momento que nós cabe firma, tudo está claro, mas é aquela que não está, vamos ver, fer para nos não vir a culpa da Bahia não pode da Bahia não tem um trabalho muito importante de explicar para cada um de nós tem uma área de trabalho está sendo disperso não necessário para nós por chegar na documento final para assim aqui firma dia 31 de março da fecha poni para nós por chegar na acordo aqui o impacto naturalmente é muito grande para nosso país no momento que vou logra e acordo aqui para algum ano acaba, os colegas de energia, nesse de mesa, a empenhar sua mesa por lograr a reabertura de uma refinaria para o nosso país e pouco a pouco nós sentimos que nós estamos chegando mais cerca da realidade aqui. Uma realidade nova, uma realidade com o impacto econômico também está bom, extremamente grande, e impacto para o trabalho também. O que é importante é quadro do Ministério, como Ministério de Labor, naturalmente, sabe que tem um impulso grande para o mercado laboral de Aruba, onde mais gente tem a oportunidade de desplegar na trabalho de uma refinaria. Nós sabemos que Aruba conhece a BIBA, de pilar econômico aqui para Hopi Hopi Anha, que é nós temos Hopi gente na local que está trabalhando no momento que está aqui abre. Essa é a outra mensagem, um dia mais que nós transmitimos na Torre Executiva, não? A la vez nós temos o dever de explicar o processo de permisso, não? No momento que a companhia não, quer 13 pessoas de fora para trabalhar, em certo ramo não especializar, nós temos um processo específico para isso aqui, para assim nós por uma visita aqui é red tapes, não? Que nós conhecemos no sistema. Banda de SEI, nossa dona também um update, acaba, de para o qual trata, e SETCO 10, nossa visa com entusiasmo de Arubiano, não? Qualquer vinha Aruba back para trás, até na refineria, está hopi hopi alto, de momento não, aqui está tomando o nome, o currículo, e não está chegando a um acordo para o momento, com nossas tinturas aqui, não, para apresentar na companhia e para não pôr overweight que está aqui, não, para por tomar de serviço. É a decisão mais importante, porque é a nível político, a nível de diretiva, em todo caso, certo? E essa é o qual nossa plana também. No momento aqui, está agora trabalhando o documento final, e no momento que você sente que o Ministério disse que no nível mais alto, eu acho que o governo vai decidir você vai ser o ponto. Mas, o Ministério disse que o sentimento geral está muito positivo, nós estamos mirando um adelanto, um viagem mais de diferente ponto da discussão, e nós estamos esperando ansiosamente para lograr o 31 de março, aqui para a Sina, que nós oficialmente anunciamos a reabertura.